Pessoal, fachada moderna, aqui nós temos. Garagem para dois carros, também nós temos. Rampa de acesso na granitina, temos também. Rampa de acesso de pedestre no mármore cinza grey, temos também. Fachada com pedra natural, não poderia faltar, né? Temos também. Fachada com vidro espelhado, temos. Temos também. Paisagismo, temos também. Gente, é uma casa... muito, ficou muito bonito. Uma das localizações que eu gosto demais. Por quê? Porque aqui o terreno não tem tanto corte, ele tem um terreno pouco plano, né? Só tem essa rampinha bem levezinha, mas era um terreno plano. Nós estamos ao lado da portaria aqui. Gente, sistema de som integrado na sua residência. Sala com pé direito duplo, cortineiro de lá, cortineiro de cá. Você tem uma casa bem moderna, como eu falei para vocês. Mas Lucas, o que, que é modernidade para você? Você tem um porcelanato 1,20 por 1,20, você tem um rodapé de 15 centímetros, você tem isso aqui, ó, toda a casa, os interruptores já estão entregues para você, para automático. Aqui você tem um sistema de automação, então tanto elétrico, tá? Então, Alexa, desliga a luz, tal, vai desligar. Um dos pontos que eu gosto muito é essa integração entre sala, cozinha, área gourmet, área de lazer. Então você tem toda essa integração, você causa uma sinergia bem legal para dentro da sua residência. Estou falando em sinergia, nós temos um acabamento maravilhoso, que é o mármore no Via Láctea, tanto na bancada quanto na banca, na cuba, né, da sua cozinha. Aqui nós temos bastante iluminação e ventilação natural também na sua residência. Grafiato no muro, grafiato na parte externa da sua residência, paisagismo. É uma casa muito boa, né, gente? Como eu havia dito para vocês. Aqui a parte da cozinha, da área gourmet, né? Olha que legal. A piscina, ela tem aqui. Olha o tamanho. Da parte de hidromassagem, tem um Czinho de hidromassagem. Aqui nós temos a parte da hidromassagem, que ficou linda com esse painel em pedras também. E lembra do que eu falei para vocês, do detalhe do vizinho da parte de fundo? Tá aí, ó. Nós estamos ao lado da portaria. E essa parte aqui é uma parte que não tem construção. É uma parte de entrada do condomínio, então... você não vai ter vizinho de fundo. Um dos pontos muito positivos. Aqui nós temos uma dispensa. Parte de dispensa. Aqui nós temos o lavabo para atender essa parte social da sua residência. Aqui a lavanderia. A lavanderia ficou bem legal também. Bem reservada. Espaço para máquina aqui embaixo. Muito bom, gente. Muito, muito bom mesmo. Uma casa boa, viu? Que casa sensacional.
Essa casa aqui, ela é composta, gente. Vamos lá. Eu não vou falar, vou deixar você viabilizar. Primeira suíte. Todas elas têm a porta de acesso ao corredor. Água quente e água fria. Nicho no São Gabriel. Olha o nível da bancada, da bacia sanitária, gente. Coisa linda. Tanto Brax. Ficou bem legal também. Aqui, ó, cortineiro iluminado também. Interruptor da Alexa. Banheiro social. Aqui a outra suíte também. Mesmo espaço, mesmo. O Ctrl C e Ctrl V, né? Ctrl C, Ctrl V, água quente, água fria, revestimento bonito, bem esperoso, bem legal. Porta também para o corredor. E aqui a suíte, gente. Eu gostei, viu, gente? Essa casa aqui é uma das melhores, um dos custos-benefícios bem legal, abaixo de 1,5 milhão aí. Casa sensacional para você vir conhecer e se apaixonar. Enquanto você não tá aqui, eu vou curtir um pouco desse som. Tchau! Não se esqueça, hein? Inscreve no nosso canal, curte, compartilha. Tchau!